eu sou o Daniel Medroso do canal Flogueiros do Fry. Bom, eu vou mostrar um caminhão pra vocês hoje que vai ser um rolezinho assim. Eu vou mostrar o caminhão pra vocês, que é do meu padrasto, que eu vou mostrar pra vocês. É um Scania muito foda. Eu vou mostrar pra vocês, a gente vai lá carregar e procede aí. The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Bom, galera, chegamos aqui. Agora eu vou mostrar o caminhão pra vocês. Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. A few moments later. So lost, I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go. Phenomena.